Galera, é o seguinte, eu vim conhecer um lugar que em São Paulo tem uma vista incrível e eu quero que vocês venham comigo. Tá com vergonha? Ah, não precisa estar com vergonha. Me pegou de surpresa. Então, era essa a intenção, cara. Acho que minha cara de surpresa foi essa. Você trabalha aí? Você tá trabalhando? Tô trabalhando. Onde vai ser exibido esse programa? Esse é um programa? No meu canal do YouTube, aliás. Não, eu queria saber. Você tem que me seguir em todas as minhas redes sociais. Quem você? E você qual? Quem é você? Fui delicado agora, novamente. Não, tô brincando, é ótimo isso. Eu me chamo Fernanda Mota. Eu sou modelo há quase 20 anos. Já fiz várias coisas e agora o meu próprio canal. Adivinha como ele se chama? Imagino que tem alguma coisa a ver com Fernanda e Mota e... Acertou! Fernanda Mota. Agora você nunca mais vai esquecer depois dessa papagaiada toda. Thiago, me conta uma coisa. Quanto tempo tem esse café? O café ele abriu em agosto de 2015, processo mais orgânico, né, mais natural. Hoje o café tá em tudo quanto é lugar, né? Tá em tudo quanto é lugar. Quantos países? Ai, não sei, mais de 130, é, por aí. Né? Achei muito bacana o espaço público, do jeito que vocês estão usando, né? Uhum. Em São Paulo tem vários lugares incríveis que não são usados como vocês estão usando aqui. Isso, exato. E tem uma interação, assim, incrível, com uma vista maravilhosa, um aspa aqui em cima. Qual foi a ideia dessa? O legal daqui é que você pode pegar sua xícara de café, você pode sentar ali na escada, tranquilamente, curtir o pôr do sol, que realmente assim, no final de tarde aqui é maravilhoso. Eu quero provar esse café. Ah, ela é bem clarinho. É bem clarinho, ele é mais diluído. Minha mãe sempre fala que café você tem que tomar sem açúcar, sem adoçante, para sentir o gosto. Exatamente, porque você não mascara o gosto da bebida, né? Esse é o Bobolink, que é um bourbon amarelo. Bobolink? Bobolink. Pega isso aqui no Bobolink. Ai, que maravilhoso. Por que esse nome é Bobolink, gente? Ele é um pássaro, ele sai dos Estados Unidos e ele vem parar no sul do Brasil. Ah, ele é conhecido como Papa Arroz. Eu bem louco achando que era Bobolink. Falei, gente, que isso? Botaram um bobo no nome do café. Muitos gatos, muitas gatinhas. Gente, eu nunca vim nesse lugar, que palhaçada é essa? Que eu não tô entendendo. Tem que vir mais, eu sou casada, mas eu posso circular. Hein? Pode circular, Eu não sou muito de bebida gelada. É? Não. Eu também não sou gosto muito. Gosto mais do quente. Eu também. Então, a gente gosta bastante daqui, porque, assim, a gente somos todos arquitetas, né? Você acredita? Não, falando sério, que eu sou técnica de edificações. Olha, foi legal. Eu sou da época da régua T. Existe, vocês usam ainda? É, não, da, né? Da época também. Não, mas gente... Girls Night Out. Isso. É, o espaço é super democrático, né? É isso, assim, qualquer um que entra aqui... É um espaço público irado. É espaço público, todos os eventos que acontecem nunca tem cobrança de ingresso. E me contaram que esse restaurante de 2 em 2 meses muda, chefe. Então, ou seja, de 2 em 2 meses... Tem que ter certeza de voltar aqui tem pra poder... Tem um cardápio diferente. Tipo específico de alguma tá região. Tá com uma cara maravilhosa esse cheiro aqui, ó. É. É que isso daí é da tostada vegetariana. Gente, eu tô adorando esse lugar. Tá me dando várias ideias. Muito legal. Eu sou de Salvador, mas eu moro no Canadá há 15 anos. Ai, que chique. Eu moro em Toronto. Aí sempre tô em São Paulo. Esse ano acho que... Conhece? Tá? Eu moro na Queen West, Queen Elizabeth. Você veio por causa do DJ? Tem DJ? Tem, menino, toda sexta-feira. Eu vim aqui, tem que... Então, vai ter toda hoje? Sexta-feira, 6 horas da tarde, happy hour. Vou ficar. Você é cantor, né? Eu sou cantor. Imagina você cantar aqui. Esse lugar é incrível, né? Não, maravilhoso. E as pessoas mais bonitas também estão aqui, né? Tem muita gente linda nesse lugar. Menino, como é que pode? Né? Tô vendo, olhando pra você, assim, tô achando também. Maravilhoso isso. Obrigado. Esse lugar aqui, não sei se você sabe, ele ficou anos. Sim, um amigo me falou que tinha os banheiros públicos aqui e tal. E eles transformaram esse lugar no que ele é hoje. O que você acha? Isso só começou. Cara, a gente precisa de mais lugares como esse, né? É, eu acho isso muito interessante. Nova York tem isso, Toronto tem isso, Paris tem isso. Gosto de visitar Nova York, Paris, mas eu amo São Paulo. Então me siga nas minhas redes sociais. Twitter, no Instagram. Me siga Instagram. De volta, amiga. Mas eu te dou uns likes. Tá, me dá uns likes. Troco likes. Troco likes. Vamos conversar mais. Uma outra galera. Vamos lá. Posso me sentar? Olha, só no carão, hein?
A gente vai beber o quê? Um Aperol bem geladinho. Que chique! Um Aperol. Acho que eu vou tomar um suco verde mesmo. Será que suco verde, é? O que tem de tão legal nesse Rebel? O movimento das pessoas. Que ao mesmo tempo que a gente está vendo esse público aqui, daqui meia hora já são todas as pessoas diferentes. Sério? Sim. Gente diferente, isso que é legal, não fica muito restrito. E o som começou. E o som começou. Né? É um sonzeiro, eu acho, hein? Pra finalizar essa geração, então, a gente tem que tirar um selfie. Só se for agora. Um book, né? 3 mil selfies. É. Arrasou. Chegou agora de embora, eu não sei vocês, mas eu adorei esse lugar, conheci um monte de gente legal, achei o astral incrível, a vista é maravilhosa.